Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês estão tudo bem. Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês que como desinstalar esse malware que terrível é um antivírus que ele se instala sozinho no computador da gente aqui, ó. E a gente tenta procurar aqui onde que ele está localizado, não mostra o local do arquivo, porque geralmente os outros a gente clica aqui. Tipo assim, a gente clica aqui com o mouse esquerdo aqui, a gente clica na pasta aqui, ó, e aqui, ó, mostra o lugar, ó, aqui, ó, mostra o lugar do arquivo. Aí a gente pode clicar e acha a raiz dele pra gente desinstalar, mas não é o caso de eu desinstalar o Google, né? Mas esse um daqui, ele aparece aqui no computador, esse vírus aqui, é um antivírus, mas é um vírus. Aí ele aparece aqui para estrovar, a gente tenta achar onde que está localizado, a gente não consegue localizar ele. E mesmo colocando o nome dele aqui, ó, ele não localiza, ó. Ó, segurados, ele não localiza. Então, vou mostrar para vocês um jeito fácil para você conseguir achar o local dele para desinstalar. Você vai clicar aqui no menu inicial, aí você vai aqui no computador. No computador, você vai aqui no disco local C, que é o que a gente usa. E daí, aqui no disco local C, tem aqui, ó, esse aqui. Program Data. E abre ele. Aí, ó, pra você ver que aqui, ó, aqui embaixo, que tá o Segurazo, ó. Ele tá aqui escondido dentro dessa pasta aqui, ó. Aí, você clica ela e eu vou expandir aqui pra vocês verem. Ó, abriu aqui, ó, tá vendo? Aqui não parece, ó. Não parece, ó. Aí, ó. Tá vendo? Ela tá escondida aqui dentro, ó. Ela tá escondida na primeira, ó, pra vocês verem. Ó. Quando você abre, aparece só uma pastinha ali, ó. Só aparece assim, ó. Vou voltar pra vocês verem. Ó, quando você abre aqui o Segurazo... Vai aparecer só esses dois coisinhas aqui, ou muitas das vezes aparece três só. Aí você clica para abrir essa escondidinha aqui, ó. Aí você abre ela, e ali onde tá os três ali, ó. Tanto o programa como o modo de desinstalar. Daí você veja aqui o primeiro, o segundo, daqui no o terceiro, que é o último de baixo aqui, ó. Tá escrito aqui, Uninstall. É, eu não consigo ler direito, mas vocês estão vendo aqui, né? Ó, tem o serviço e tem o cliente. Você não vai nenhum desses um. Você clica direto nesse de baixo aqui, ó. Vai na raiz dele, vai desinstalar todo o suporte dele, tá bom? Deixa eu cliquei duas vezes aqui pra ele abrir. Ele já tá, ó, já abriu. Aí você vai clicar aqui, remover, ó. Tem aqui o lugar para você pedir para cancelar, mas no nosso caso a gente quer remover, então vamos remover ele. Ele fica bem escondido para a gente não achar ele, ó, para vocês verem. De tanto que ele é importunoso, né? Esse atrapalha o computador da gente. Aqui, ó, tá escrito ali restaurar mais tarde, não. Desinstalar de tudo mesmo. Esse aqui que apareceu aqui, ó, é restart no ou é restart later, é reiniciar mais tarde ou reiniciar agora. Daí você escolhe qual que você quer fazer, tá bom? Daí esse aqui apareceu aqui para reiniciar, para mod ele desinstalar por completo. Vamos reiniciar agora, então, ó. Aqui tá reiniciar mais tarde, cancelar ou reiniciar agora. Vamos reiniciar ele para nós desinstalar, tá bom? Esperar ligar, já volto. Esperar reiniciar. Ó, já reiniciou, vou voltar lá para ver como que tá. Mesmo caminho. Menu iniciar, computador... Computador, é, disco local C. E aqui, é, program data. E
achar o... Olha para vocês verem, ó, ele não tá aí mais, ó. Agora tá só o Avast, que ele não tá aqui mais. Bom que ele não tá aqui, então vamos terminar a desinstalação, que quando ele, que a gente reinicia ele, ele volta com essa página aqui, ó. Aí eu vou, aqui tá uninstall e aqui tá para retornar nele. Então, no caso, a gente não quer. Então, vou colocar nos dois aqui, ó. Desinstalar o antivírus e todas as configurações dele. A gente não instalou, ele se instala sozinho quando a gente vai baixar alguma coisa. No meu caso aqui, eu fui baixar o drive do mouse e ele acabou vindo junto. Então, agora vamos esperar a desinstalação e tá completo daí. É só isso daí. Você terminando isso aqui, se você quiser reiniciar o computador para usar normalmente, ele não vai aparecer mais aqui. Eu vou esperar ele terminar a desinstalação aqui para me mostrar para vocês que ele não vai estar mais aqui. Que isso aqui é um vírus bem complicado para o computador, que ele detona todos os drives do computador. Depois eu volto mostrando. Ó, pessoal, aqui essa mensagem que apareceu aqui, tá escrito Segurazo, foi desinstalado totalmente. Esse full aqui é totalmente que fala. Foi desinstalado. Daí é só clicar em OK. Aí vai aqui aparecer essa aba aqui pra gente querer pedir ela de volta. Mas como a gente não quer nem notícia dela, então vamos fechar essa aba aqui. E ficar só no nosso navegador, né? Então é isso, pessoal. Quando eu quero ver alguma coisa aqui que eu não consigo entender do inglês, eu vou aqui nesse cantinho aqui, ó. E eu clico nesse quadradinho aqui, ó. Tá o tradutor bem aqui embaixo, ó. Daí a gente clica aqui e deixa no detectar idioma aqui, ó. Daí quando a gente cola o texto aqui, automaticamente ele já traduz pra gente. Vou tirar o começo aqui pra mais. Ó, inglês detectado, ó. Foi totalmente desinstalado, viu? Daí já traduzido ali, tá tudo certo. Então é isso, pessoal, que eu queria mostrar pra vocês. Se você gostou, deixa seu joinha, compartilha o vídeo com seus amigos. E se você não é inscrito, se inscreve no meu canal. Se você conhece alguém que tá com esse mesmo problema desse vírus aí, desse antivírus, mas é um vírus, aí você compartilha esse vídeo para ajudar alguém, tá bom? Beijo, até um próximo vídeo.